Novela Gênesis. Resumo dos dias 9 a 13 de agosto. Se inscreva no nosso canal Resumo News e ative o sininho das notificações e deixe o seu like. No capítulo de segunda-feira, 9 de agosto, Esaú arma um plano contra Jacó. A careca da Malate observa o treino de seu filho Reuel. Raquel descobre sobre Nanu. Raquel deixa Nanu na saia justa. Jacó se despede de suas esposas e de seu filho Rubem. Éder promete casar com Zilpa quando voltar de viagem. Zilpa fica animada com a promessa do noivo. Jacó e Éder seguem viagem para Canaã. Raquel sente inveja de Lia por causa do nascimento de Rubem. Éder e Jacó caem na armadilha de Esaú. Éder passa mal com a manta envenenada. Jacó se preocupa com o estado do rapaz. Éder morre e Jacó fica apavorado. Desconfiada dos amantes, a Olibamba questiona Malate e Áquia. Desconfiado de seu irmão Esaú, Jacó resolve voltar para Padan Aram. Nanu resolve continuar em viagem para Canaã. Todos se surpreendem porque Jacó voltou cedo de viagem. No capítulo de terça-feira, 10 de agosto, Lia e Raquel ficam surpresas com a volta repentina de Jacó. Labão pede Salma em casamento, mas ela rejeita o pai de Lia e Raquel. Labão avista Jacó no acampamento e estranha o retorno rápido de seu sobrinho. Zilpa descobre que Éder faleceu no meio do deserto. Jacó apresenta tristeza ao falar da partida de Éder. Salma chora a morte do filho. Todos participam do fúnebre comovente de Éder. Nanu chega em Canaã e procura o filho de Abraão. Isaac descobre que Esaú tentou envenenar Jacó e ele enfrenta o peludo malvado. Lia se decepciona com as palavras de Jacó, que continua a desprezar a mulher que o ama de verdade. Lia continua a amparar Zilpa após ficar viúva de Éder. Lia engravida novamente e Raquel fica furiosa novamente. O tempo se passa e Lia dá à luz a Simeão, Levi e Judá. Raquel segue sentindo muita inveja de Lia por causa de seus filhos com Jacó. A filha gananciosa de Labão tenta descobrir uma maneira de ter filhos com Jacó para passar de Lia, que já tem 4 filhos com o marido. Mas Raquel fica triste ao acreditar que realmente é uma mulher estéril. Sem temor nenhum, Esaú se entrega a Olibama, a feiticeira do mal. Raquel pensa como ter filhos com Jacó, mesmo sem poder dar à luz a uma criança. Lúcifer aproveita o problema de Raquel e entra no caminho de Bila. O coisa ruim incentiva a serva a manipular Raquel para ela se deitar com Jacó. Isaac e Rebeca percebem que Jacó deve ficar mais tempo em Padan Aram. Raquel se assusta com a atitude de Jacó. No capítulo de quarta-feira, 11 de agosto, Lúcifer influencia Bila a incentivar a segunda esposa de Jacó. Raquel se anima com a ideia diabólica da serva Bila. Jacó fica abismado com a proposta de Raquel em se deitar com a sua serva.
Raquel consegue convencer Jacó a se deitar com Bila e ter filhos por intermédio de sua serva, seguindo a tradição, que uma mulher estéril pode ter filhos de seu marido usando sua serva para dar à luz no seu lugar. Jacó fica comovido e aceita a ideia de Raquel. Bila vibra com o resultado de sua manipulação. Animada, Raquel prepara a noite para Jacó e sua serva. Bila fica animada porque tudo está dando certo e em breve passará a perna em Raquel. Lia fica admirada com a notícia de Jacó em se deitar com a serva de Raquel. Jacó se deita com Bila. Raquel fica ansiosa com a espera de um filho. Bila anuncia a primeira gravidez. Esaú apresenta a Olibama como sua nova esposa. Isaac fica decepcionado com o filho peludo. Lia aproveita a oportunidade e oferece a sua serva Zilpa a Jacó para ele ter mais herdeiros. Jacó acaba aceitando se deitar com a viúva que perdeu o seu amado Éder. Isaac e Rebeca ficam incrédulos com mais uma atitude equivocada de Esaú, que fez mais uma esposa fora de sua parentela. Bila e Zilpa entram em trabalho de parto. Labão e Salma se beijam novamente. No capítulo de quinta-feira, 12 de agosto, Bila tira os seus filhos de perto de Raquel, que fica revoltada com a traição da serva. Labão diz ter uma proposta a Jacó. Lia engravida novamente. Zilpa fica feliz com seus dois filhos com Jacó. O tempo se passa e Lia dá luz a mais três filhos e surpreende a todos. Raquel fica triste e se revolta com seus ídolos. Raquel implora ajuda ao Senhor Deus de Abraão. O Todo-Poderoso ouve o clamor de Raquel e abre o seu ventre. Raquel finalmente engravida e Jacó fica animado com a espera de seu filho com a sua esposa preferida. Raquel acaba dando à luz a seu filho e o chama de José. Isaac fica triste depois da conversa com Esaú. Jacó se desespera ao notar que foi enganado por Labão financeiramente. Rebeca e Isaac se preocupam com os modos de Esaú. No capítulo de sexta-feira, 13 de agosto, Jacó fica radiante com o nascimento de sua primeira cabra. 7 anos depois, o rebanho de Jacó prospera e aumenta a cada dia. Labão sente raiva depois de conversar com Lúcifer disfarçado. Bila tenta seduzir Rubem, o primogênito de Lia. O Senhor Deus Todo-Poderoso fala com Jacó. Jacó resolve deixar Padan Aram. Labão não gosta da partida de Jacó e de sua família. Raquel rouba as estatuetas de Labão, por ele ter enganado o seu pai por todos esses anos. Labão negocia com Lúcifer e vai com seus homens atrás de Jacó. Jacó se surpreende com as palavras de Raquel. Jacó segue pelo deserto com a sua família. Labão chega e questiona Jacó pelos seus ídolos. Jacó afirma que não deseja tomar as terras do sogro e por isso não roubou. Os homens de Labão vasculham tudo. Raquel finge estar naqueles dias e se senta em cima das estatuetas roubadas. Raquel engana Labão ao dizer que não pode se levantar por causa de sua situação íntima. Lia e as outras mulheres ficam desconfiadas de Raquel.
Labão se despede das filhas e netos. Atenção, este resumo de Gênesis é cedido pela própria emissora e ainda pode sofrer alterações. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho das notificações e deixar o seu like. Compartilhe esse vídeo. Obrigado por tudo e até mais.